O tesouro disse floresta. Vamos lá! Estamos perto do tesouro agora. Não é emocionante, Molly? Eu disse, não é emocionante? É. Sim, é, mas ainda não sabemos onde o tesouro enterrado está. Amiguinho, o GPS disse que o X marca o local. Você consegue ver o X? O X marca lugar. Nós queremos o X, certo? Bem ali. O tesouro nos espera. Parece ser aqui. Mas como que vamos pegá-lo debaixo de toda essa terra? Por sorte, eu trouxe algumas ferramentas para nos ajudar. Eu tenho um pé de cabra, uma corda e uma pá. Já usamos o pé de cabra para a porta. Usamos a corda para... E agora só nos sobrou usar a pá. Que ferramenta usamos para cavar a terra? Eu não trouxe isso daí. Qual ferramenta devemos usar? A única ferramenta que ainda não usamos é a pá. Agora que sabe. A única ferramenta que precisamos é... A pá! Muito bem! Agora vamos desenterrar isso antes que... Ok! Já chega! Bah! Não, eu não vou deixar você fazer isso! Não importa o que você faça comigo! Você, pegue as fitas agora e as destrua! Queime-as! Tanto faz! Apenas livre-se de todas! Está me ouvindo? Você não pode deixar... Ninguém assistir! Ninguém...